Estamos voltando aqui à Santa Casa de São Roque, a reinauguração do centro cirúrgico. Aqui está o diretor clínico da Santa Casa, o Dr. Bruno Junqueira. Dr. Bruno, o que representa para a Santa Casa a reinauguração aqui do centro cirúrgico? Representa um grande avanço, né? Em termos de segurança aos pacientes, em termos da gente poder prestar um atendimento que vinha durante muitos anos sem ser prestado. E com muito mais segurança do que a gente prestava naquela época. E algumas cirurgias que não estavam sendo realizadas, aquelas várias cirurgias, agora se tem a possibilidade de fazer por aqui, né? Sem dúvida, né? Não só as de baixa complexidade, como também as de média complexidade. E o mais importante nesse ganho, além da reforma e melhoria do equipamento, é a criação da nova sala de recuperação pós-anestésica, com 3 leitos monitorizados, que dá uma segurança muito grande no pós-operatório dos nossos pacientes. Nós nunca tivemos uma recuperação pós-anestésica e agora a gente tem. Quer dizer, a cirurgia, né, é o momento ali, é igual a gente fala, quando o programa está no ar, né? Mas o que se precisa ter muito é a preparação e o pós-operatório são partes fundamentais também, não é só o momento ali da cirurgia, né? Não, de forma alguma. Um dos momentos mais críticos é o pós-operatório imediato. É a recuperação nesse período de pós-operatório imediato. Esse momento é crítico. E hoje nós temos a satisfação de ter melhorado muito esse critério com essa nova aquisição da nossa sala de RPA. E a sua especialidade, que é a ortopedia? Vamos ter a volta de cirurgias ortopédicas? Eu acredito que sim, seria muito bom a gente voltar aos meus velhos tempos, quando a gente podia fazer muita coisa aqui, e tenho certeza que com os equipamentos novos que chegaram, a gente vai conseguir brindar novas cirurgias, cirurgias com um pouco mais de complexidade. Quer dizer, a nossa Santa Casa tem sempre muita discussão, tem sempre muita polêmica, tem sempre muita briga, mas a gente está sempre nessa esperança que a Santa Casa encontre o seu caminho, encontre a solução. Eu acho que chegou o momento da gente pôr um basta nessas discussões e pensar para frente, né? Eu acho que não se pode negar o ganho que a gente teve. O ganho é expressivo e não vejo momento para que a gente possa ficar discutindo outras questões. Essas coisas vão se acertar, eu tenho certeza. Obrigado, doutor Bruno. Está convidado também um dia a gente bater um papo lá conosco, nosso programa. A gente tem recebido o doutor Sidney, que tem contado muitas histórias aí, inclusive da Santa Casa, do Santa Ângela. Vocês têm boas histórias para contar? Estou à disposição. Estou aí, obrigado. Obrigado. Então voltamos aqui. Opa! E a gente vai finalizando aqui a nossa participação. Doutor, deixa eu atrapalhar só um pouquinho, só pegar a palavrinha do Júlio Mariano. Júlio, você está aqui no centro cirúrgico, você vai entrar e vai aproveitar fazer uma cirurgia, Júlio? Não, fazer cirurgia não, vou ver como é que ficou. Faz muitos anos que eu estive aqui na administração e gostaria de ver como é que ficou a nova reforma do centro cirúrgico. Essa era uma luta antiga, né? Quando você passou por aqui, o centro cirúrgico já precisava, né? Aliás, acho que foi o Vinícius que comentou, o Vinícius César Pensa, que era um mosaico, o piso aqui, né? Que eram vários tipos de ladrilho, de lajota, era isso? Exatamente. Inclusive, na época, chegou a estourar os pisos de uma das salas do centro cirúrgico e foi naquela administração que a gente mandou trocar. E a gente procurava pegar contribuições do pessoal. Então, o tipo de piso que chegava, a gente ia colocando para poder atender a demanda, necessidade na época. Júlio, a gente tem sempre essa questão da Santa Casa, tem muita discussão, tem muita polêmica, briga da prefeitura com provedoria, vem Sejam, já tivemos Finaesc. Como que você está acompanhando esse momento de novo aqui, Júlio? Olha, Vande, eu quero acreditar e estou acreditando que esse modelo implantado pioneiramente agora na Santa Casa será um modelo vencedor, um modelo que vai disponibilizar para a população de São Roque uma condição de saúde muito melhor do que nós tínhamos. Então tem que torcer para realmente dar certo e ajudar na medida do possível para que esse sonho se torne realidade, que, ou seja, que a Santa Casa volte a ser uma referência regional. Ela já tem esse papel, né? Mas de maneira menos assim, expressiva. E que a gente possa prestar um serviço de qualidade melhor para a população com relação à saúde, né?
Júlio, ontem teve mais uma sessão da Câmara, foi uma sessão tranquila ou foi uma sessão daquelas agitadas como tem sido a Câmara? As sessões da Câmara ultimamente têm tido um tom, meio até no meu modo de ver, um pouco exagerado, mas faz parte da democracia, a opinião, as divergências ocorrem, mas no final a gente sempre chega num acordo e tudo dá certo. Uma das mudanças, um dos projetos, é a mudança do horário. A sessão passará a ser às 6 da tarde. Pois é, o pessoal acha, alguns entendem, que você colocando a sessão às 6 da tarde, você possibilita que haja maior número de cidadãos participando da sessão de Câmara. Eu, que já passei por esse horário também, não acredito muito que haverá grandes expressões. Só que tem uma vantagem. Quando tiver algum assunto de interesse de uma classe ou de um determinado setor, esse pessoal terá uma disponibilidade maior de estar lá, porque não está trabalhando nesse horário, né, Wander? A partir de quando a sessão será às 18 horas? Olha, provavelmente a partir da próxima já, da próxima segunda-feira. E aí o que muda com relação à meia-noite? Quer dizer, ela não pode passar da meia-noite, como é que funciona? Então, pelo regimento interno atual, se ela chegar à meia-noite, ela tem que ser encerrada e eu tenho que abrir uma extraordinária para dar continuidade se tiver alguma coisa de maior expressão para ser votado. Outra coisa que eu queria deixar registrado, Wander, é que o horário da noite, em termos de gasto, ele vai aumentar o gasto da Câmara Municipal, porque eu vou ter que começar a pagar hora extra para os funcionários. E nós temos um outro problema também, que durante o horário normal eu tenho uma diretoria técnica inteirinha à disposição e eu não vou poder mantê-la nesse horário. Então, se surgir alguma dúvida que alguém ali não saiba esclarecer, a gente teria que ligar para a pessoa, ir atrás da pessoa. Outro fator também que me preocupa é que recentemente tivemos concurso na Câmara e vários funcionários moram fora do município. Nós temos funcionários de São Paulo, de Sorocaba, e o que me preocupa, por exemplo, é uma sessão terminando 1 hora da manhã e esse pessoal tem que ir embora e tem que retornar no outro dia logo cedo. Então a gente vai, inclusive, tentar fazer um rodízio para que a gente possa não sobrecarregar tanto o funcionário da Câmara, né? Quer dizer, a sessão lá pode passar da meia-noite, é que você tem que começar uma sessão extraordinária. E a gente tem observado sessões que têm começado às 2 e tem ido a quase 10 da noite, quer dizer, das 14 até as 22 horas. Quer dizer, a gente pode chegar com sessões que invadam a madrugada. Ontem, por exemplo, se tivesse já nesse novo horário, a gente sairia da Câmara em torno de 11h30 da noite, mais ou menos, né? Pra você ver. E se fosse na semana passada, a gente sairia qualquer coisa em torno de meia-noite e meia, 1 hora. Bem, vamos aguardar os acontecimentos, né? Mais uma mudança de horário, né? A gente já teve várias. Eu lembro que o horário tradicional era segunda, 8 da noite, e dificilmente ela passava das 11 da noite. As sessões agora estão bem mais longas, né? O pessoal, todos usam a palavra, todos querem debater. É salutar para a democracia, para que as coisas ocorram. Mas também está ficando assim em sessões longas. E o que eu também fico preocupado, Wander, é que o público que vier para assistir a sessão à noite, a primeira parte da sessão, ela é mais uma parte de homenagens, uma parte de apresentações, e a segunda parte, que é a parte mais importante, onde vai se votar o projeto, essa aí ficará para bem mais tarde. Então, talvez, por causa desse motivo, a gente não tenha tanto público presente na hora da votação dos projetos de mais importância. Júlio, só o seguinte, aproveitando, você sempre esclarece muita coisa, tem um projeto para a compra do Morro do Sapó. Esse projeto foi lido, deverá ser votado na próxima semana? Então, alguns vereadores entendem que deveria primeiro a gente ter, inclusive solicitaram para mim como presidente, eu vou disponibilizar para eles, querem ter certeza que o valor cobrado é um valor de mercado, eles têm várias dúvidas com relação a essa compra. Eu acho um momento excepcional, torço para que dê tudo certo, que feche logo o negócio. O preço, na minha opinião, está o preço de mercado. A importância do Morro Sabuó virar uma propriedade do município é muito importante para todos nós, e vamos aguardar aí. Está parado lá em duas comissões, que no decorrer da semana, com a chegada do material que eles solicitam, a gente deve ter a liberação, mas eu acredito que não ainda para a próxima sessão.
Ok. Obrigado, Júlio. Obrigado a você. Um abraço a todos. Obrigado. Obrigado. E a gente finaliza aqui a nossa participação direto da Santa Casa. Estamos aqui na Santa Casa, onde nós acompanhamos a reinauguração do Centro Cirúrgico. E a gente volta aí com o nosso Linha Aberta. Um grande abraço.